A estrelinha do mundo. Aí, Pati Chibre, pensa que é só vocês que andam no estrelinha, é? Será no carro, motor? Olha, ouça, motorista. De Mercedon. Tinha calma que eu tenho um plano, motorista. O que, é que o Vinícius tá fazendo lá? O Vinícius conversando potoca, potoca. Olha lá. Conversando potoca. Pelas mãos dele, eu acho que ele ia cortar o pescoço do rapaz ali do posto. Ele desistiu, tá vindo. Ah, tá. Ó. Oh. Tá lá na frente. Tá lá na frente, é. Ei, Vinícius, tu fica falando da mula ali, Vinícius, que isso, Vinícius? Rapaz, arma de fogo, meu amigo. Se desligar, acabou. Homem, não fala isso não, pelo amor de Deus. Conversa de acabar o ar, pai. Vamos embora, meu amigo. Oi, quer junto também que ela vai puxar? Deixa eu mostrar o tamanhozinho que ela vai puxar aqui pra você depois dizer assim, ah, que mula não... Mula é mula, mula. Ele disse que fazer, ela tá com... Puxa 50 toneladas. Isso aqui carrega pau, carrega de tudo. A mula é bom por isso, que ela, o que botar ela puxa, doido. Ai, ai, ai. Só isso aqui que ela vai puxar. Hein? Será que dá certo? Dá. Por que não? Quanto espaço dá dali, Vinícius? Vem cá. Vê quanto espaço ali. Vamos ver quanto espaço dá. Dali, lá na mula. Do para-choque. É, quantos passos dá? Vamos ver. Vamos tirar essa prova dos novos aqui, ver quantos passos dá. Pera aí, calma. Bora, junto. Calma. Ah, vamos junto. Eu não vou pisar por causa do meu pé, né, doidinho? Vai, bora, vai. Bora. Não, calma, contando direitinho, com calma, paciência. Vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28. Ai, 28 passos. Você esqueceu de dizer? Ah. E ela é 25,40, meu amigo. É 400 pro tocó aqui. É, vem pra cocó, então 29 passos. É o paraíso. 29 passos para os paraísos. Bora. Só que nós vamos frescar, não, meu amigo, nós estamos atrasados. Mas que é grande, viu? 400 pro cotó. Bora, pro cotó. Bora, bora. Bora, Vinícius. Beleza, daqui a pouco ela espirra. Eita. Ai, falar nisso, tem o Israel. O Israel. Israel, é. Segura aqui, Vinícius. Tá com a mula. Num baú também. Trocou no. Eriel, né? Trocou a mula no. Será que o motorista sabia de mula? Ah, então, agora que ela pula, ela pula. Ó, né? Ó! Mas a folga também tá grande. Ei, rapaz, o bicho é muito comprido ali. Será? Vê se tá de lado, dá pra ser mostrar de lado ele. Jesus, o cabelo doido mesmo, não? Rapaz, sabe porque ele tá com o carro bem novinho? É. Olha só o tamanho da tripa. Vai dar certo, vai dar certo. Aquele trânsito em modelo, né? Vai dar certo. Normal. Vai parar isso? Normal. Dona menina vai deixar nós entrar. Opa. Dona Maria vai deixar nós entrar hoje? Valeu, dona menina. Ah.
Ó, oh, prima! Ó, oh, prima! Me tem freio ela agora com 9 eixos. É, meu amigo. Mas vai aonde com essa bicha grande desse jeito? Mas parece nada. Ela tá até emocionada, menino. Não, mas tá tampado, tá pelos olhos dela. Se ela olhar pra trás, ela manca. Olha o carro pra mim. Típico. Típico, Valparaíso. Uma sexta-feira, velho. É uma Valparaíso, meu amigo César, Cerezé, tava aqui no Valparaíso, não pude lá encontrar meu amigo, rapaz. Que pena, não? Veio lá de Belzonte, encontrar não deu. Lá nosso amigo Belzonte, lá de Mineiro, com o queijinho, que deveria ir lá, que é de Fernando. Tava com a sua do meu pé. Vou falar pra todos. Você não falou que é o pezinho de pão? Olha! Boa! Já calma que eu tenho um plano dessa bicha. Onde é que ela arrumou um retorno pra virar esse trem? Jesus Cristo! Tá nada não. Então tá bom, Vinícius. Daqui a pouco não é volta com as novidades, não. Ó, ó. Mas que ela pula, né? Ela pula. Mas ela tem isso aqui já pra isso, né? Esses dois cantinhos, né? É, ué, pra você acabar segurar aí. Ops. Faz tempo que eu não bati a alavanca, né? Ó, como é que é a caixa? Faz tempo que eu não bati a alavanca, né? Ó. Ei, meu amigo, isso aí só os. Só os ninjas vão entender. É a tanta marcha é essa, por amor de Deus. E nada, meu amigo, é só 16 só. Já acaba. Por amor de Deus. Tá bom. Vai dar tudo certo. Mas a noite, fica em casa. Oi, Jorjão, bota a mula pra correr, Jorjão. Agora ainda bem que os pastos aqui tá meio. Ó, espirro da mulamba. É, meu amigo, braba. Uma vez que eu fui andar no 35 aqui na empresa, eu trabalhava no janelinha, né? No tempo. Aí eu fui pegar um 35. Meu amigo, começou a dar esses espirros, eu digo bicho. Agora eu digo bicho. A bicha dá uma cara de espirro, não é possível. Pra que isso? Rapaz, isso aqui é bom quando você tá no pátio, menino, daquele poeirão, lá de Luiz Eduardo, aquela fazenda, a bicha tá um espirro. É verdade. Tá mais por aqui não? Não, mas o retorno aqui de frente à grita tá fechado? É. 3 horas. Ai, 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 tá chegando a hora. Que a bicha dá um espirro, não levanta nem poeira não, parece um deserto. Carro, motorista. Olha a mula. Olha a mula. Ó. O que tiver pneu redondo, nós dirigimos. Não tem escolha, não. Tem quinta roda, né? Não? Tem quinta roda, meu amigo. Mas de meio tobata quanto mais uma mula. Oh. Eu não tenho preconceito. Essa minha dia calma pra ter um retorno. Te acaba. Vai ter que ir lá no passarela pra fazer o retorno? Passarela não, mas ali em frente o atacadão. Qual atacadão? O atacadão, a van. É? É, menina. Que espirra é ela, viu?
vai dar pra nós entrar de vez. Tem que arrumar um lugar pra nós entrar com essa onça aqui, aperta essa capivara aqui. Acho que o centro de entrada era aqui, ó. Aqui ela não vira, não. Essa é essa. Oh. Não, não vira o quê? Eu aqui? Eu bato a porta com você. Beleza. Oh, meu Deus do céu. Você gosta, né? Eu acho que não. Faz tempo que eu não. Não. Faz tempo que eu não bati uma lavanda. Mas você gosta de bicicleta, ninguém esquece não. Não esquece não. Ninguém esquece não. E o cabo sente falta, amigo, ó. Eu ria muito do meu pai, Cláudio, porque nós vindo lá do Goiás, carregado de... De quê, bicho? De boi. De boi. Ah, e de aí boi. Meu pai ia engatar a oitava na mula e a mula não ia, e ele vai, mula, e... Você acha graça? Ah, eu ria dele, ele puto comigo, velho. Você faz é rir, né? Ó. Aí os cabos entram e não tá nem aí. Você acha graça, né? Você acha grossa, né, menino? Ei, cachorrão! Ai, ai, ai. Então é isso, né? Vocês vão ficando por aí, nós vamos ficando por aqui, procurando lugar pra fazer o retorno, tá bom? Mais? Mais! É. Nós já voltamos por alguns minutos. Segundo tempo. Tchau! We'll be right back.